O arco de Egghead chega ao fim, nos revelando muitos mistérios, deixando outros no ar e iniciando uma virada selvagem no mundo. A história do Dr. Vegapunk finalmente é explicada nos mínimos detalhes e ela vem com todas as respostas que realmente queríamos sobre o incidente lendário da ilha de Egghead. Porém, acima de tudo isso, temos uma confirmação melhor ainda, o do maior haki de todos os tempos. Esse é o fim de Egghead. Quer saber tudo sobre ele? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Estão bem? Eu sei que vocês estão bem, dá pra ver daqui, olho brilhando. Melhor capítulo da história de One Piece, eu duvido quem fala o contrário. Conclusão do arco de Egghead. Tivemos todas as respostas, pelo menos aí, sobre a história do Dr. Vegapunk e o grande incidente de Egghead. O que exatamente é? E a confirmação desse haki aí do Joy Boy sendo maior que do Shanks. Será que é verdade? Não, tá errado. O Oda tá errado, ele escreveu errado ali. Ninguém é maior que o Shanks nessa série. Ninguém, absolutamente ninguém supera ser fã de personagem complicado, né? Eu entendo. Trouxe muitas coisas pra vocês aqui, tá bom galera? Eu acho que depois vale uma análise completa do arco de Egghead. Eu gostei bastante, achei que o encerramento foi melhor do que o arco de Wano. Mas depois a gente faz um vídeo debulhando um pouquinho mais, pegando os pontos que poderiam ser melhorados, o que foi legal, o que não foi. Só que esse capítulo traz muitas coisas legais, até mesmo um ponto filosófico sobre o que é a morte que o Oda traz aqui, sobre os conceitos do Vegapunk e dos seus satélites. Assiste até o final, tá bom? Esse vídeo tá bem legal, tá bem feitinho. Só que antes, deixa eu dar um recadinho super importante que talvez mude a sua vida. Olha só, eu quero trazer uma coisa pra vocês aqui que eu gosto bastante. E se você é interessado também, como eu, no universo da tecnologia e quer começar nessa área, eu quero te indicar aqui uma imersão super aguardada, que é a imersão Deve da Alura com a Gemini, e que é de graça. Isso mesmo, conhecimento gratuito que pode mudar sua vida. Oportunidade perfeita para você que quer dar os primeiros passos em programação e com apoio do Gemini, a IA do Google, que vai deixar tudo mamão com açúcar. Por quê? Vai te ajudar na identificação de erros no código, documentações, bugs e muito mais. Vão ser 5 dias imersos com aulas exclusivas desenvolvidas especialmente para você consolidar o seu conhecimento em programação. Mergulhar de cabeça em conteúdos e desafios práticos para consolidar todo esse conhecimento e adquirir habilidades. Ao longo das 5 aulas, você vai aprender desde os fundamentos básicos até o desenvolvimento de um projeto prático, mesmo que você não tenha nenhuma experiência prévia na área. Sim, e os conteúdos são construídos por especialistas referenciados dentro dessa área de desenvolvimento. Então a imersão vai contar com a super didática da Alura, que é a melhor escola de tecnologia do Brasil, mas também vai ter especialistas do Google. Você vai ter encontros ao vivo, acesso à comunidade exclusiva no Discord e apoio do time de instrutores nos grupos de estudos diários. Tudo para essa masterclass exclusiva sobre o Google Gemini. As aulas 100% online, gratuitas, e você vai receber um certificado de participação. As inscrições ficam abertas por tempo limitado. Vou deixar o link fixado aqui no primeiro comentário na descrição. E se você está deitadinho aí na cama, não quer levantar, não tem problema. Tem um QR Code aqui, onde você pode apontar o seu celular, que vai cair direto já na inscrição. Aproveitem, é de graça, isso pode mudar a sua vida. Agora sim, recadinho dado, vamos lá falar tudo de One Piece 1123. Nossa história de capa começa com Denjiro punindo aquelas crianças pentelhas que atacaram Yamato, fazendo as crianças comer Oden com as pessoas que elas odeiam. Denjiro e as crianças agora comem junto com Yamato e eles se tornam amigos. À primeira vista eu achei que essa capa aqui não adicionava nada na história, mas na verdade ela mostra, né, uma reestruturação, uma reconstrução de Wano como um todo. Lembrem que Orochi surgiu do ódio e aqui temos uma visão de que as coisas estão mudando lentamente. Já o nosso capítulo começa na sua ilha aí, a cabeça de ovo. Meus amigos, podemos ver que todos os fuzileiros desmaiaram, inclusive vice-almirante. Isso aqui é insano, hein? Vice-almirante desmaiar para Haki do Rei é algo inédito na série. O filme Red chegou a mostrar que o Shanks fazia o mesmo, mas o filme não é canônico, olha só.
Vemos essa Snake ainda dentro da sua bolha, tentando acordar os marinheiros rapidamente para perseguirem os chapéus de palha que estavam fugindo. Já no navio dos gigantes indo para Yubafi, Luffy no Gear 5 agradece ao robô gigante pela ajuda, mas o Emmett não reage. Eu espero que o Emmett seja resgatado mais tarde se a ilha continuar de pé, porque eu adoraria ver ele na guerra final. Agora aqui temos a maior revelação de One Piece, pelo menos no quesito poder. Dory e Brog dizem que não conseguem sentir a presença dos inimigos porque todos desmaiaram. E comentam que aquele haki do conquistador, o The Joy Boy, que foi liberado pelo robô, pode até ser mais forte do que o haki de Shanks, o ruivo. Não pode não. Uau, galera, vamos lá, né? O haki de Joy Boy, sendo comparado ao haki do Shanks, já é algo magnífico. Confirma que o Shanks é o nosso Roger 2.0 nessa era. Bom, podemos ver isso, né? Em primeira mão, o Cell se dividindo sozinho com a liberação desse haki acaba sendo mais forte do que o Shanks já mostrou. E significa também que esse haki de Joy Boy pode facilmente afastar inimigos com calibre de almirante, né? Porque lembrem que Ryukyu, o Green Bull, recuou com o haki do rei do Shanks com toda aquela distância. O The Joy Boy sozinho vaporizou instantaneamente o Gorosei. O mais legal é sabermos que o Luffy tem que chegar nesse nível com certeza. Lembrando, galera, que haki do rei, diferente do armamento e visão, não pode ser treinado para ficar mais forte, ok? É uma habilidade que ela se fortalece passivamente conforme a determinação do personagem também cresce. Quanto mais selvagem as lutas e mais a vontade é posta à prova, sempre seguindo sem se abalar, mais o haki do rei também cresce. Bom, temos então o navio de Yubafi e o Thousand Sunny zarpando juntos para Yubafi. Vemos Pony no seu formatinho criança e dormindo em cima do Kuma. Zoro relaxado, o Usopp chorando enquanto cumprimenta seus velhos amigos Dory e Brog. E o Luffy deitado no colo da Nami na forma velha. Depois de mais de 20 anos de espera, finalmente chegamos a Yubafi. O Usopp vai poder realizar o seu sonho de ser chamado de Bravo Guerreiro do Mar já? Em homenagem a Yubafi. Inclusive ele disse que queria morrer, né, como um Bravo Guerreiro do Mar. Mas felizmente para os fãs de Usopp, ele disse a verdade, né? Ele não mentiu quanto a isso. Lembra que é as mentiras que se tornam realidade. Egghead foi um dos melhores arcos de One Piece, né? Foi bem dinâmico, revelador, mas sem mostrar mais do que o necessário para sempre deixar aquela chama de mistério acesa. Eu achei a conclusão bem melhor do que o arco de Wano, que lá acabou bem acelerada, convenhamos. Tem algumas críticas, eu acho que fica para um vídeo separado. Mas uma que eu posso destacar aqui para não ficar tão vazio é o Frank, galera. Ele literalmente construiu seu corpo inteiro com a tecnologia do Vegapunk e mal conseguiu conversar com o Dr. Vegapunk. Eu acho que Frank e Vegapunk não terem um momentinho que seja é uma grande perda para esse arco. Além do que, o Frank estudar e admirar Vegapunk, toda a sua história de fundo era sobre construir invenções que eram usadas para machucar pessoas e as implicações que isso tinha. O Vegapunk passou basicamente pela mesma coisa em uma escala massiva, mas isso acaba não explorado. Claro, eles levaram Lilith, né? Então pode ser que tenhamos uma conversa de Frank com Lilith em Yubafi, com talvez o Frank até ensinando como a cola pode ser usada como fonte de energia. Mas mesmo assim, eu acho que o Frank merecia algumas papas, uns quadrinhos ali com o Vegapunk. Após isso, temos o Sanji que fica sozinho, olhando para o corpo de Vegapunk Stella e diz que ele realmente não se sente confortável com o que Vegapunk lhe disse lá atrás. Era assim mesmo que o doutor queria que as coisas acontecessem? Ele não entendeu direito, mas Vegapunk disse algumas falas bem tensas. E então começa um flashback que acontece 2 semanas atrás, antes do incidente de Egghead. Shaka descobriu que houve algumas mudanças nos dados da usina de energia. E então ele mostrou essa informação para Vegapunk e para Pitágoras. Essa energia estava sendo usada nos Serafins, que estava sendo aumentada gradualmente. E alguém também estava adulterando a Mother Flame para roubar a sua energia. Como os três tinham um álibi, eles começaram a ficar de olho nos outros satélites. Stella achava que era Lilith, o que é bem legal, né? Porque no comecinho do caso do traidor foi nossa primeira aposta, lembram? Tudo porque as bestas marinhas mecânicas estavam sequestrando os agentes da Cypherpool e era a Lilith quem comandava eles no início do arco. Após isso, eles decidiram se desconectar de Punk Records para não alertar o traidor e uma semana depois descobriram quem era o verdadeiro culpado. York, que sincronizou memórias falsas, ela também manipulou vídeos de Dendemushi e modificou os registros para controlar
as bestas marinhas. E agora vocês podem se perguntar: por que não matar York ou algo similar? Desmontar, apagar a memória? É como o Vegapunk diz: ele se deixou levar pela ganância e ainda personificou ela no mundo real. Vegapunk é o velho caso da alta inteligência, baixa sabedoria. Inteligência está relacionada com a capacidade de pensar e raciocinar de forma eficiente. Já sabedoria, por outro lado, envolve uma compreensão mais profunda, uma aplicação sensata desse conhecimento para que você tome decisões ponderadas. Mas Vegapunk, fazer clones de si mesmo com bases no mal, violência, ganância, acaba por ser o seu erro final, com um alto custo para ele e para todos ao seu redor. Mas mesmo assim, por que não matar ou desligar York assim que eles descobriram? Porque York era a única coisa que estava entre o governo mundial e a aniquilação completa da ilha de Egghead. E por que o governo mundial já iria matar os outros Vegapunks? A pesquisa sobre o século perdido, de qualquer maneira, já havia sido vazada. York já havia falado com os outros anciões, então eles não poderiam fazer mais nada a partir daqui. Então eles priorizaram muito mais salvar tudo que podiam do que caçar York. Além disso, se eles tivessem deixado transparecer que sabiam sobre a traição de York, os anciões teriam sido muito mais completos em tentar frustrar qualquer retaliação que eles pudessem ter planejado. Ao contrário de como realmente aconteceu, onde eles não tinham ideia até o instante em que a mensagem começou a tocar. Bom, após isso, 6 dias atrás, Lulúzia foi eliminada. E após ouvir sobre o que aconteceu com Lulúzia, Vegapunk deduziu que York roubou uma parte da Mother Flame e enviou para o governo mundial usando uma besta marinha que, por consequência, usou isso em uma arma ancestral. Bom, mais uma vez confirmando aí que deve ser Uranus, a não ser que seja uma quarta arma ancestral, mas quase com certeza a fonte de energia dessa arma antiga em particular foi destruída ou se esgotou durante o século perdido e o governo mundial não tinha meios de utilizá-la até agora. Vegapunk e Stella mandou preparar um navio para que os habitantes de Egghead pudessem escapar com segurança, mas isto não era uma opção para eles. Todas as bases da marinha já receberam ordens secretas para prendê-los e iriam persegui-los até o fim do mundo. Então, ao invés de ter uma morte vazia ou causar problemas para os outros, eles fariam o que Ohara não conseguiu 22 anos atrás. Agora aqui temos uma fala legal, né? Na frente do cérebro de Vegapunk, Pitágoras pergunta o que exatamente é a morte para eles. E já vamos falar um pouquinho mais sobre isso. Bom, Stella disse que há mais uma tecnologia que deveria ser protegida. A máquina para criar nuvens ilhas. Porque essas nuvens insulares podem ser muito úteis para a humanidade se o mundo afundar. Interessante isso, né, galera? Pode realmente confirmar que o mundo de One Piece vai afundar antes, claro, do mar abaixar no final da série. A máquina de nuvem sendo mencionada especificamente aqui significa que ela vai ser significativa para o futuro. Depois disso, vemos que o Vegapunk ele começou a modificar o interior de Emmett, o robô gigante, para abrigar o seu Dendemushi. Mas um dia York o encontrou e perguntou o que, ele estava fazendo ali. Só que o Vegapunk desconversou, disse que estava apenas testando o Mother Flame em busca dessa energia desconhecida. Em seu pensamento, ele nos diz que o fato da Chama Mãe ainda ser imperfeita é a única esperança que eles têm. Curioso, né? Por que ela está imperfeita? Legal pra caramba isso daí, né? Vegapunk, Shaka e Pitágoras fizeram as gravações para a transmissão mundial. E é por isso que só vimos os três no vídeo. Depois das gravações, eles apagaram suas memórias durante as últimas 2 semanas. Dessa forma, seu plano nunca seria exposto. Sabendo que o conhecimento sobre York ser um traidor também seria apagado, Vegapunk deixa uma carta para si mesmo dizendo que sua pesquisa vazou para o governo mundial e que eles morreriam em breve. Mas uma contramedida já foi preparada. Por fim, a carta pede que o Vegapunk confie em si mesmo e morra. As reações deles aqui são muito boas, né? Com cada nova informação chegando, é só bomba. Bonnie, Luffy, Yonkou, Gorosei, Almirante, eles acordaram em meio ao início do caos. E as reações de Vegapunk à traição de York se tornam genuínas porque ele apagou sua própria memória. A última mensagem de Vegapunk para Vegapunk é: tenha fé e morra. Significa que ele morreu. Talvez sem saber por que deveria se deixar morrer, mas ele confiava muito no seu eu do passado. E teve um encerramento muito interessante para esse personagem que entra em áreas cinzentas. Bom,
Tanto os mocinhos quanto os bandidos agora têm o Vegapunk pra si. Curiosamente, a Lilith é quem nos falou sobre o Sol de Energia Infinita. Ou seja, acho que a Mother Flame completinha. E Orc tem a Mother Flame agora também incompleta. Lembrando que Elbaf é o lugar para descobrirmos mais sobre Nika del Sol, a energia dos tambores da libertação e tudo mais que queremos. Porém, sabe o que é mais legal nesse capítulo? Os tons filosóficos. O que significa a morte para os Vegapunks? O Marte, quando acha a cabeça do Stella, lá no capítulo 1113, pergunta a mesma coisa. O que significa morrer? Onde fica a consciência? A fruta do Vegapunk não renasceu, porque o seu cérebro continua a crescer. E agora entra a parte mais filosófica da coisa. Vegapunk está morto. Então Lilith e Orc agora se tornaram Vegapunk de verdade? O Oda usou aqui o paradoxo do navio de Teseu. Conhecem esse paradoxo? Imagine que você tem um barco inteiro de madeira. Aí você vai lá e troca uma das tábuas por outra de alumínio. O barco ainda é o mesmo, só que agora tem um pedacinho de alumínio. Agora vamos supor que você tenha gostado dessa ideia e vá substituindo a madeira por alumínio, parte por parte. Troca o convés, troca os mastros, troca o timão, troca o leme. Ao final dessa reforma, você vai ter um barco de alumínio e não mais um de madeira. Ou seja, você terá outro barco? Mas quando foi que o barco de madeira deixou de ser o barco de madeira e virou de alumínio? Foi na última peça que você trocou? Ou foi na primeira? Ou talvez logo depois que você passou da metade. É um paradoxo legal, né? Quando Stella deixou de ser Vegapunk? Quando separou seus aspectos? Quando tirou o seu cérebro? Ou quando ele morreu? Legal pra caramba isso daí, né? Mais ainda com essa cena de Marte ruminando sobre a natureza da vida ao observar o tanque cerebral de Stella. Eu creio que a fruta em si acaba por ser a resposta de Oda à questão filosófica aí do navio de Teseu. Se a fruta não pode ser transferida, Vegapunk não está realmente morto. Seu cérebro ainda está funcionando. Só o resto do corpo que não. Mesmo ignorando a clonagem, eles poderiam simplesmente construir um corpo robótico que pudesse conectar-se a Punk Records. E isso é literalmente um Vegapunk. E olha só, vamos ver se vocês se lembram de uma linha esquecida que parecia até mesmo descartável no início do arco de Egghead. Vegapunk nos conta que eles podem cultivar órgãos artificiais. Eu não ficaria surpreso se eles pudessem regenerar Vegapunk em um tubo de ensaio ou algo assim. Mas vamos lá, voltando. A cena muda para o momento em que Vegapunk, junto de Sanji, Atlas e Frank, estavam pilotando o Vegatank em direção à parte inferior de Egghead quando os fuzileiros navais atacaram a ilha. O Vegapunk disse ao Sanji que ele nunca pretendeu voltar ou escapar e que ele permaneceria na parte inferior de Egghead. Vegapunk também disse que, se possível, ele queria que o Sanji o deixasse morrer, porque ele sentia que, se ele morresse, algo importante iria acontecer. O Sanji, claro, reluta, né, sobre esse pedido, mas Vegapunk não muda de ideia e tem mais uma coisa a dizer. É sobre One Piece. Ele deseja que sejam os chapéus de palha que encontrem isso. E no ápice de tudo, voltamos ao presente. Os piratas guerreiros gigantes estão comemorando com seus amigos. O Soap está em cima da mão de Dory. O Brog está agarrando o Luffy, que ainda está na sua forma velhota, enrugada. E até pede para eles esperarem para comemorar, porque ele não consegue se mover. E eles partem então para a Terra das Fábulas. Vamos para Elbaf e Wall. Assim, galera, por que o Vegapunk desejou que os chapéus de palha encontrassem o tesouro One Piece? Ele não conhecia eles direito. Certamente isso não veio apenas pela ajuda que ele recebeu na escapada da ilha. Eu acho que isso também tem a ver com o Luffy na forma de Nika. Porque o Vegapunk ficou maravilhado. Ele leu sobre esse deus nas escritas de Ohara. E apesar da comemoração aqui da partida, essa parte com o Sanji no final eu achei bem agridoce. Ele estava lá com o Luffy, teve que carregar o Vegapunk. É uma pena que eles não tenham cumprido a palavra de proteger o velho. O mais legal é que o fim desse arco não parece também uma vitória. A maioria dos Vegapunks morreu. Stussy está em terra de ninguém. O governo mundial tem agora Punk Records, Mother Flame e o Serafim. Na melhor das hipóteses, tivemos aqui uma vitória de pirro. Uma vitória com alto custo. Esse arco eu achei incrível. E esse capítulo foi um ótimo epílogo. Eu realmente curti bastante ver que Stella e os outros descobriram sobre Orc. Tiraram suas memórias do ar e as apagaram
com uma mensagem para si mesmo. Luffy agradecendo ao gigante de ferro antes de pular era bem típico dele. Mal posso esperar para descobrir mais sobre Elbaf quando tivermos mais informações sobre Joy Boy. Esse foi o infame incidente de Egghead, que o narrador vinha provocando há bastante tempo. Literalmente todos os tipos de coisas alucinantes aconteceram nesse arco. A mensagem do Vegapunk é um grande marco na história. Ela basicamente é o discurso de morte de Gold Roger versão 3.0. E agora o governo mundial vai ser mais feroz daqui pra frente. Os fuzileiros navais estão prestes a se dividir em duas ou mais facções. A SWORD possivelmente vai atrás do tesouro One Piece. Os revolucionários têm uma ideia clara de por que eles precisam fazer seus movimentos agora. E os Yonkous não estão mais em um impasse. Piratas de todo mundo perseguirão ativamente o tesouro One Piece. Esse incidente é um grande ponto de virada na série. É um arco mais perto das extremidades finais, meus caros Nakamas. Estamos finalmente indo para a ilha de Elbaf. Capítulo muito bom, muito legal. Eu acho que Oda ele conseguiu explicar tudo. Claro que tem vários mistérios que ficaram em aberto. A coisa das Akumas no Mi, o sangue verde. Mas como a Lilith tá ali, o Oda ainda vai usar essas explicações. Ainda não tá fora. Ele não falou que seria em Egghead. Ele falou que fosse quando Vegapunk surgisse, teríamos as respostas. Lilith está viva e vai contar bastante pra gente aí sobre frutas, sobre tudo mais. Sabe uma coisa que ficou no ar? Quem deu comida pro Luffy, né? Quem alimentou o Luffy naquele retorno dele? Tavam falando que era o Doc Key, aí foi o Kizaru, e aí foi quem mais? Foi o próprio Saturno que deu uma comidinha pro Luffy lá. Tomara que o Oda volte nisso e explique quem deu comida pro Luffy lá pra ele conseguir voltar à luta. Assim, o arco eu achei legal, maravilhoso, um encerramento digno, que merece um review completo dele, aonde eu vou estar fazendo. Mas pergunto pra vocês, o que vocês acharam de Egghead? Entre em qual top aí da sua lista de melhores arcos? Ou piores, claro. Deixe sua opinião, tá bom? E lembre-se, Joy Boy não superou Shanks. Quem leu isso aí leu errado. Até o Oda escreveu errado lá. Deixa Shanks quieto. Ninguém supera o Shanks, não. Meus amigos, se você gostou do vídeo, ó, deixa um likezão. Até a próxima. Valeu por assistir, hein? Fui!